Hoje é o último dia para o pagamento da primeira parcela do 13º salário. E nesse vídeo eu quero falar com você sobre três pontos importantes que você precisa se ligar para que você saiba exatamente quanto irá receber. Seja bem-vindo ao canal Autor Equilíbrio, eu sou Charles Campos, contador e mentor financeiro. Se você é novo por aqui, não deixe de se inscrever. E peço a você que deixe nos comentários se você já recebeu o seu 13º ou se você ainda não recebeu a primeira parcela do 13º. Então vamos lá nesse vídeo sobre três pontos importantes que você precisa saber a respeito do 13º salário. O primeiro ponto importante é para você que teve suspensão do contrato de trabalho. Lembrando você que aqui no canal já tem diversos vídeos, vai estar passando um card aqui para você, indicando esses vídeos, onde nós falamos que quem teve a suspensão, que trabalhou menos do que 15 dias em determinado mês, ele perde aquele mês, ou seja, ele não entra para o cálculo do 13º salário. Então, se você teve aí 8 meses de suspensão, você só vai receber os meses que você efetivamente trabalhou. Aqueles 8 meses não contam. Se você tiver 3 meses de suspensão, também não contam para você, para fins de cálculo de 13º. Aqui no canal tem vídeo onde eu explico como fazer o cálculo do 13º salário. E o segundo ponto importante que você precisa saber, diferentemente de quem teve suspensão, quem teve a redução da jornada de trabalho, não terá nenhuma influência no cálculo do 13º salário. Ou seja, o 13º salário será calculado normalmente. Então, por exemplo, se a sua redução foi de 70%, ou se a sua redução foi de 30% ou de 50%, não interessa. Será feito com base no cálculo do seu salário, ok? Então, se o seu salário é de 1.500 e teve redução, não importa, será feito com base em cima de 1.500. E os meses de redução também não serão diminuídos. Vai ser considerado como mês de trabalho, sim, para você. Diferentemente da suspensão, ok? E o ponto número 3 é que o 13º salário, a primeira parcela, ela é isenta de qualquer tipo de impostos, ok? Então, a primeira parcela do 13º salário, ela não tem descontos de imposto, seja de imposto de renda, seja de INSS, ok? Esse desconto só vai acontecer na segunda parcela do 13º, que é até o dia 20 de dezembro, porém, como 20 de dezembro cai em final de semana, vai ser antecipado para o dia 18 de dezembro. Tem alguma dúvida? Deixe aí nos comentários. Um grande abraço do Equilíbrio e até um próximo vídeo.